acolher da igreja com a paz do Senhor? Irmãos, eu quero pedir perdão para os irmãos que pediram canção, mas está no meu coração há alguns dias já, para cantar uma canção. Eu creio que você conhece e que também irá nos ajudar. Então, quero que os irmãos nos perdoem, conforme o tempo está passando, a gente vai atendendo a todos os irmãos. Eu agradeço humildemente a confiança que vocês têm colocado na minha pessoa. Sabemos que não somos nada se não for Deus na nossa vida. Thank you.
olha para o seu irmão, aquele que está do seu lado, e diga para ele assim, ó, para que ¡Gracias!